Todos os dias, ao pequeno almoço, como um pastel. E sobretudo, desde que comecei a produzir. E porquê? Porque eu tenho que me certificar que o meu produto diário, o lote daquele produto, o produto que se fez hoje e que amanhã vai estar à venda, está em condições, está conforme eu quero que ele saia para o mercado. Especializada na produção e comercialização de fumeiro e pastéis de chaves, nasce agora a empresa de chaves. De chaves, porque nós valorizamos muito, eu sobretudo valorizo muito, aquilo que há de bom na nossa terra. Nós temos uma gastronomia fantástica, desde o fumeiro, o pastel, o folar, o nosso presunto de chaves, e daí o nome de chaves, porque são produtos mesmo da nossa cidade, são produtos que muitos deles são confeccionados com produtos locais, como seja o fumeiro, que nós fizemos uma parceria com um agricultor aqui local, aqui da aldeia da Abobeleira, que ele nos criou os porcos para depois nós procedermos à entrega no matadouro, para abate, isso tudo. Com duas linhas de produção, uma de fumeiro tradicional e a outra de pastel de chaves e tudo o que envolve produtos de massa folhada, seja pastel de nata, seja pastel de chila, o covilhete, as miniaturas folhadas que estão tão em voga nos serviços de catering e etc. A Sinal TV acompanhou quase todo o processo que envolve o fabrico do pastel de chaves, o Ex Libris da cidade flaviense. E digo quase todo, porque a confecção da massa fica no segredo dos deuses da Dona Helena. À mão, abrem o disco, como vê, tem todas estas ondinhas é uma volta de massa folhada, que vai dar depois origem às camadas folhadas do pastel de chaves. Depois do disco aberto, vamos colocar o recheio. O recheio que está aqui a ser colocado, picado, é só vitela, não tem rigorosamente mais nada. O azeite local, cebola, o refogado no fundo o que leva é cebola, alho, azeite, algumas especiarias e mais não digo. Mais ainda do que o recheio, o maior segredo é o folhado, para que ele folhe bem. Neste momento o que ele está a fazer é fechar o pastel, que seguidamente vai ser apanhado, colocado em tabuleiro para ir para o ultracongelador. Temos aqui uma amassadeira, é na amassadeira que se faz a massa, seja do pastel, seja da nata, seja do covilhete, é aqui que nós amassamos a massa. Depois de pronta, passa para o laminador, onde lhe vai ser incorporada a margarina, que é onde é que se fala, se ouve tantas vezes falar, nas famosas voltas do pastel de chaves. As voltas da massa folhada. E aí é que está o segredo do pastel, e neste caso do nosso pastel, porque é que ele folha tanto, porque é que tem tantas camadas folhadas, porque é tão estaladiço, é aqui que está o segredo. O pastel é essencial para ter um bom pastel cozido, o forno estar bem quente, 180 a 200 graus, e o pastel entrar congelado ao forno. Vês? Neste momento a cozedura está quase terminada, e este é o aspecto do nosso pastel de chaves. E qual é o segredo? Eu não lhe vou dizer, como é evidente, mas o segredo está realmente no folhado. Um folhado estaladiço, com a massa toda soltinha, aí está realmente o nosso segredo. A certificação do pastel de chaves está perto de estar concluído. Uma aposta da autarquia flaviense que vem em boa hora beneficiar os produtores. É uma grande mais-valia para todos os produtores. Eu acho que a partir do momento que realmente todo o processo esteja concluído, só mesmo quem for aqui da região, do concelho, vai poder produzir pastel de chaves. Chaves é também conhecido pelo seu fumeiro.
Dentro da variedade de fumeiro produzido pela De Chaves, a alheira é o produto que mais se destaca. No mês e meio de produção, da empresa já saíram cerca de 150 dúzias de alheiras. Em dia de confecção desta iguaria, a empresa dedica-se única e exclusivamente à alheira, um processo moroso que requer todos os recursos possíveis e disponíveis. O dia de confecção de alheiras é um dia de muito trabalho, que se começa de madrugada até ao final do dia. É tudo manual, partir o pão, partir as carnes depois de cozidas, depois encher as tripas com a massa das alheiras, o apertar, todos nós somos necessários. Quando a gente faz muitas dúzias, sobretudo da alheira. Neste momento nós estamos a proceder ao enchimento da tripa das alheiras. Temos aqui ao lado o tacho onde fizemos a massa das alheiras. Depois toda a carne cozida é toda partida manualmente. Todo o trabalho aqui é executado à mão. Depois da calda pronta, colocamos a massa aqui dentro que vamos encher agora a tripa da alheira. Depois da tripa cheia, vai para os colaboradores para apertarem, fazer a divisão das alheiras, tudo feito manualmente, conforme podem verificar. Carne de porco cozida, depois da carne cozida é partida, o pão de trigo também todo partidinho, enquanto se cozem as carnes, partimos o pão, que depois com a calda das alheiras vai ser amolecido. Depois do pão bem amolecido, vamos adicionar a carne, o colorau, a salsa, o alho e uma cebola refogada em azeite. Este trabalho começou às 6 da manhã, com o colocar das panelas ao lume, e só vai acabar daqui a umas 2, 3 horas, depois de tudo apertado e colocado ao lume. O nosso licenciamento é para podermos confeccionar alheiras todo o ano e temos toda a estrutura montada para que isso seja possível. Sempre que nós fazemos fumeiro, sempre que estamos a partir as carnes, a preparar as sorças, eu tenho que estar presente porque gosto que tenha o meu toque, gosto de eu ver como está feito. Se calhar é um bocadinho mania minha, mas pronto, tenho que estar presente. Depois de feita, a alheira passa para a sala de secagem, onde fica cerca de 4 dias para ficar no ponto. Mas cada tipo de fumeiro requer tempos diferentes de secagem. Depois do fumeiro preparado, apertado, vem aqui para esta sala de secagem, onde o fumeiro é seco com lenha, o lume é feito com lenha de carvalho. Todo tipo de fumeiro tem um período de secagem diferente. O artigo que mais rápido seca é a alheira. Nós normalmente, e a nossa regra é dar sempre no mínimo 4 dias, 5 à alheira. Isto para quê? Para que ela saia bem seca. Eu quero que o cliente venha mais vezes, que fidelizar clientes. Isso depende sempre e parte sempre de ter um bom produto. Após estes dois processos que a Sinal TV acompanhou, segue-se o embalamento dos produtos, tanto da alheira como do pastel. Devidamente embalados, estes produtos são postos à venda na loja. E estou convencida e da experiência que eu tenho que todo produto de qualidade, todo produto tradicional é que tem pernas para andar. E então, daí, como eu já estava numa loja de produtos regionais, ter o conhecimento, o estar todos os dias a lidar com essa realidade do que as pessoas procuram, o que as pessoas querem. E daí também, e como, claro, comercializava tantos pastéis por ano, ou os amigos dizerem, mas porquê é que tu não fazes pastel para ti própria? Porquê é que tu não produzes? Pronto, ir um bocadinho também atrás daquilo que realmente é a minha realidade todos os dias. Uma empresa que prima pela qualidade dos seus produtos, aliada à produção artesanal. Na ótica desta empresária, a ligação direta que tem com os produtores locais é o segredo para a qualidade daquilo que produz. Qualidade, zelo, empenho e, sobretudo, a qualidade. Acho que é aquilo que mais me move. É ter um produto de elevada qualidade. Toda a minha equipa
está consciencializada que tudo aquilo que nós produzimos e mesmo as matérias-primas quando entram na nossa empresa têm que ser verificadas e constatar se está tudo dentro dos parâmetros de qualidade. Adquirir sempre a produtores locais. E é um bocadinho nessa base o gostar tanto de tudo o que é flaviense. Noutros produtos que nós possamos adquirir diretamente ao agricultor, nós também isso fazemos. A compra das abóboras para o fumeiro, para os nossos chouriços que nós chamamos de cabaça, para quem não é de cá, o chouriço da abóbora, nós é o chouriço de cabaça. O vinho, que para as sorças, neste momento nós ainda temos vinho, porque temos aqui a vinha na quinta e produzimos vinho para nós. Quando não tivermos, depois iremos adquirir também agricultores locais que tenham vinho de qualidade. De Chaves é um sonho antigo de Helena, agora tornado realidade. O investimento de coragem que a empresária pretende recuperar com o sucesso dos seus produtos. O projeto inicial não era este tipo de estrutura. O projeto inicial era foi um sonho do meu marido, que começou até por uma birra entre casal. Nós sempre fomos habituados, tanto eu como ele na família de cada um, todos os anos termos a matança. E foi isso, e desde que nos casamos, praticamente que todos os anos matávamos um porco. Mas chegou uma altura que eu me fartei um bocadinho, entre aspas, e disse-lhe, enquanto não tiver um espaço em condições, eu não mato mais o porco, porque ou tenho que secar o fumeiro para a mãe ou para a sogra, e ando sempre disto. E então, houve um ano que não matamos. Ele disse, ai, não matas, está bem, eu vou criar uma cozinha regional para matar, nem que seja só um porco por ano. E fê-lo! O investimento que nós fizemos aqui foi custeado do nosso bolso. Não tivemos nenhum tipo de incentivo, não tivemos nenhum tipo de ajuda, foi tudo suportado por nós. De Chaves, a nova marca flaviense de produtos regionais, utiliza apenas ingredientes rigorosamente selecionados e privilegia a confecção segundo a receita original da sua terra e das suas tradições. Assume no nome as suas origens e a missão inspiradora de valorizar e divulgar o que de melhor se faz na sua terra.